Olá pessoal, meu nome é Novinho Cabeiros, estou aqui deparando com a cidadão, morador aqui do bairro Paraíso, onde ela vai relatar o que está passando com ela. Está aí a situação da mão dessa mulher. É assim que o nosso sistema de saúde deixa acontecer com o cidadão santacruzense. Então, está aí, quantos anos faz que a senhora está assim? Cinco anos, não tenho remédio, não tenho nada, não tenho condição de me tratar, não tenho nada, minha família é vive batalhando para viver, mas eu não tenho condição, não tenho com o que comprar um remédio, eu não barro uma casa, eu não lavo um prato, eu não faço nada, quem faz é ele, estou sofrendo 24 horas, dois em cima de dor, que é o tendão, que é para operar e ninguém nunca deu valor, nunca se importou, nunca veio ninguém aqui. Aí a senhora já colocou a requisição na... Já, sistema. Mas não saiu nada. Cinco anos que eu tô sofrendo. Cinco anos. Deixa eu, tá aqui, ó. Tá aqui a mão. Tá aqui dura, tremendo. É isso. Pra tomar um banho, a dificuldade. Não tem dia que até isso que dá banho em mim, entendeu? Tá aqui pra todo mundo ver, que todo mundo que vem aqui tem dó de mim. É muitos. A menina que mandou me operar do braço, de que caiu, que ela disse, se não fosse essa coisa que eu ia fazer, mas eu já tá tenho. Aí, cidadão. É assim, isso é o relato de uma cidadã aqui do bairro Paraíso, pra vocês verem que não é Novinho Cabelos que está fazendo essa denúncia. É próprio cidadão que está fazendo, sofrendo. Então assim, ela quer fazer o que? A cirurgia e o sistema, que né, que bota o exame no sistema e não sai. Então a cidadã está perdendo o movimento da mão. Então é isso. Gente, que a gente temos que ter representante que venha cobrar pela sociedade. Então assim, isso aqui não é coisa política, isso aqui é uma coisa de saúde. É saúde, ela chorando, porque está vendo como é que está. Então é isso, cadê os nossos representantes? Cadê as pessoas que dizem que zela tanto pelo cidadão santacruzense? Então é isso, a gente precisa cidadão santacruzense. É doido realmente demais. Que faça um trabalho certo, que cuide do cidadão, que a saúde seja voltada sim para a cidadão. Tá aí a mãe de família que não pode mais trabalhar, 5 anos esperando pela cirurgia e não sai. Ela mesmo relatou isso assim. Então é dessa forma, ela chorando com dor. Então a gente precisa mostrar a realidade. E é tanta propaganda bonita que a saúde está de qualidade. Se está de qualidade, por que, faz 5 anos que essa cidadão está desse jeito? É assim que vocês querem que continue a gente sofrendo? Porque quem sofre é o pequeno. Quem sofre é o mais pequeno. É que ela falou, fez ressonância, fez tudo, está tudo ali guardado, tá. Mas a cirurgia não saiu. E ela está perdendo a mobilização da mão. Então a gente fica muito indignado com isso. Isso é muito triste. Não pode estar acontecendo. E é você, tem que correr atrás mesmo. É assim, chamando. E ela me chamou e eu vim mostrar a realidade e ela tá falando. Se você tem alguma coisa para falar, pode falar, fica à vontade. E quem puder me ajudar, me ajude, que o dinheiro é pouco meu. Não vou dizer que não sou, tenho dinheirinho, mas não dá. Minha família tudo vive batalhando, vive trabalhando em feira. Não tem. A condição que eles têm de me ajudar a lavar, dar banheiro, barrer casa, lavar roupa, que nada disso eu faço. Nada. Eu preciso de um bujão, eu preciso de um dinheiro para comprar um remédio, eu não tenho. Eu não tenho. Eu não vou fazer uma conta na farmácia para não pagar. E não tem quem pague. Eles não têm condição. Eles têm condição de cuidar de mim até o final, operado em cima da cama. Tá, isso aí eu digo para vocês, que eles cuidam de mim mais do que uma criança. Eu sou bem cuidada deles, mas eles têm vontade. Eles choram de ver eu assim, A senhora, já vieram aqui médico daqui do bairro? Veio a menina, aquela doutora Marla, mas faz muito tempo. Faz muito tempo desse sofrimento. Doutora Marla, eu conheci a doutora Marla no posto de saúde. Foi. Aqui pra cá não vem mais nunca? Não, aqui não vem ninguém. Aqui. Relatório da cidadã. Eu pedi um encaminhamento com o doutor, a doutora disse, não, mas agora eu não posso dar não, doutora, eu não aguento mais não. Não, mas você, eu não vou dar porque embora sem epidemia, mas não tinha nada a ver. Que eu operei de uma queda e fui pro memorial com uma moça, arrumou. A secretária do doutor Pretoni teve dó de mim, meu sobrinho arrumou com ela e eu operei. E não estava na pandemia? Por que, eles não já fizeram isso? Está aí, caiu o relato, cidadão. Então esse vídeo eu posso jogar na rede social? Pode jogar, meu filho, pode jogar. Então, joga, quem tá mandando sou eu. Então, que tô aqui sem condição. É isso, viu? Cidadão Santa Cruz. Porque eu, pra fazer alguma coisa, eu peço. Pode vir na minha, diga a eles que pode vir na minha casa pra ver se tem luxo. Diga eles que vem o luxo que tem aqui. O luxo que tem aí, a senhora com a doença. Vem, vocês têm luxo. Isso é luxo? Isso é luxo. Isso é dor. É dor. Aqui a casa nunca foi arrumada, não tem nada. Pode vir qualquer um de dentro de Santa Cruz. O do Ricão pra ver aqui, que luxo eu tenho aqui dentro, pra dentro e pra trás. Por quê? Porque eu não tenho condição.
Não tenho condição. Então tá aí, cidadão. Eu queria ser operada. Eu vou dizer, se eu fosse operada e deitadinha na minha cama, eu tava rica, milionária. Podia vocês trazer cuscuz com feijão, uma caça. Eu comia do mau gosto, não queria nem carne. Pronto, é o que eu posso dizer. Obrigado. De nada, né? Meu amor. Então assim. Certo, obrigado vai, você. Vai dar tudo certo, que Deus vai, é maior. Vai, Deus que é Deus, maior. Deus é maior. Deus é maior. Deus, vai, maior, Deus vai dar certo. Isso vai chegar às autoridades responsáveis. Vai, se e Deus quiser. Tomar providência. Se Deus porque quiser. Você está relatando a situação. A minha situação muito é porque. Bem. Agora, se dissesse assim, tivesse com mentira. Aí tá certo, fazendo, pra fazer luxo, pra, tá atrás de tijolo, tá atrás de dinheiro pra comprar. Não. E vocês fazendo isso pra mim eu tô rica, milionária. Pra mim você é a mulher mais feliz do mundo, se eu sair dessa dor. É tanta da dor, quem tá sabendo sou eu. 24 horas, à noite, não durmo porque mando remédio controlado.